De novo, falta aqui, falta aqui. Duas, é realmente. É muito. Fica aqui. Peraí, deixa eu tirar aqui. Aí, vai. Pablo, você vai sair. É, papai. Não, ele tem que sair do. Já saiu, guarda. Liz, viu? Olha pra cá. Olha lá, aqui, ó. Depois você faz o Photoshop lá. Olha, feio, tem que sair. Solicito a todos os leões aqui presentes que, de pé, demonstremos a nossa felicidade em receber essas novas companheiras do Lions Clube Curitiba Batel com a nossa saudação cordial de boas-vindas, com uma forte salva de palmas. Parabéns. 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 Vai lá de novo. Parabéns. Parabéns. Obrigada. Parabéns, seja bem-vindo. Parabéns. Convido a madrinha já tá aqui. Convido a madrinha para acompanhar suas afilhadas às suas mesas. Margue. Pode sentar. Pode sentar. Todos podem cumprimentar. Devolvo a condução dos trabalhos ao presidente do Lions Clube Curitiba Batel, companheiro João Dário.